Boa tarde a todos. Agora vamos falar sobre um assunto bastante interessante, que é o CUMPED, o Conselho Municipal dos Direitos das Pessoas com Deficiência, que vai fazer um mutirão de credenciamento de estacionamento para pessoas com deficiência aqui em Caxias. Ao meu lado está a presidente do CUMPED, Camila Brauna, que explica para a gente como é que funciona e como é que é esse credenciamento, Camila. Olá, Jardel. Jardel, estamos promovendo esse mutirão para a gente atingir o máximo de pessoas com deficiência aqui em Caxias. Lembrando que qualquer dia, qualquer pessoa com deficiência pode na Secretaria de Trânsito obter a sua credencial, que é uma credencial parecida com essa daqui. Basta levar seu documento, seu comprovante de residência, mas a gente está promovendo esse mutirão com dias e letras para poder fazer aquela divulgação, isso, aquela divulgação para a gente poder atingir o máximo de pessoas com deficiência aqui. E o objetivo é tentar, né, conscientizar as pessoas aí que usam as vagas de pessoas com deficiência, que não precisam, que é uma coisa que eu venho batendo na tecla já há bastante tempo. Falta de empatia, falta mesmo de ser humano. E essa credencial deixa a pessoa com deficiência respaldada a usar essa vaga, tá bom? Porque é direito dela. E estamos promovendo para alcançar esse objetivo. Só reforçando, Camila, qual local que as pessoas devem ir para realizar esse credenciamento? Bom, é lá na Secretaria de Trânsito, que fica ali perto da UPA, do lado. É só você chegar lá. Se você tiver uma deficiência mesmo visível, como um cadeirante, uma deficiência visual, você só leva seu comprovante de residência com seu documento. Se você tiver um filho, uma criança com deficiência, ele não pode ir lá, só vai a mãe deve levar um laudo para provar que o seu filho tem uma deficiência e recebe na mesma hora. Obrigado. Mais alguma informação que é interessante que as pessoas entendam, né? O motivo desse credenciamento? Pronto, gente, o motivo é para a pessoa com deficiência estar respaldada a usar aquela vaga. Lógico que a vaga é da pessoa com deficiência, mas se você tiver com a sua credencial onde prova que você tem direito a essa vaga, você está completamente 100% dentro da lei. Ok, muito obrigado. Eu conversei com Camila Brauna, ela que é presidente do CUMPED aqui em Caxias, e falou sobre o mutirão de credenciamento de estacionamento para pessoas com deficiência. Com imagem de Romualdo Oliveira, Jardel Meida, para a TV Guanaré.